Aí, gente, essa é uma pequena homenagem de Manuelson de Pesqueira para todas as mães do Brasil. E a coisa é mais ou menos assim, olha. Ó minha querida mãe, espelho da minha sina, hoje eu abracei o seu retrato ao lado da cortina. Perder mãe é uma sina, mas tem que acontecer. Há pouco tempo eu perdi meu pai e hoje só resta a saudade e a vontade de lhe ver. Mamãe, antes de morrer, chorando ela me pediu, cuide bem do seu papai que falou muito e nada viu. Mas ele não sabe a dor, partindo ela deixou o seu coração a mil. Manuelson de Pesqueira.